Na noite de segunda-feira, dia 10, foi apresentado na Câmara Municipal de Vereadores de Castanheiras as contas do ex-prefeito Cláudio Martins de Oliveira do exercício de 2016. Porém, suas contas foram reprovadas pelo Tribunal de Contas da União e pela maioria dos vereadores. Essa lei que nós citamos, a Lei 662/2010, no qual a gente dá o nome de Lei Zumbi, em virtude da forma que essa lei apareceu no Tribunal de Contas, através de uma denúncia, uma lei que não tem origem, não tem projeto de lei, ela é totalmente contrária ao cálculo atuarial, que é a base para a formação das alíquotas, né? As alíquotas com relação aos encargos previdenciários, e a gente vê uma lei que não tem embasamento técnico e jurídico nenhum. O Tribunal de Contas acatou, nós fizemos a contestação, fizemos a reconsideração, com base na inconstitucionalidade da lei, da razoabilidade da lei, e nós não fomos compreendidos. Hoje, novamente na Câmara, a gente veio e defendeu a nossa ideia, defendemos os números, o que está em nosso favor são números, não é discurso. Nós passamos os números do Instituto no meu mandato, nós praticamente dobramos o valor de aplicação no nosso mandato nos 4 anos. Nós passamos 100% dos encargos, algo que não tinha acontecido nos 2 mandatos que me antecederam. Então, assim, é o tema que a gente buscou discutir nas redes sociais, a gente buscou discutir aqui na Câmara, também no Tribunal. A gente pedia justiça, mas, infelizmente, o momento não é adequado. O TCU aplicou contra o ex-prefeito uma multa de R$ 18.600, que foi parcelada, pagando com sua propriedade. Devido à reprovação de suas contas, Cláudio fica impossibilitado de concorrer às próximas eleições. Quando eu fiz a entrega do mandato, no meu vídeo de agradecimento no final de ano, eu já disse que eu não seria candidato em eleição municipal. Posterior na posse, deixei uma carta escrita também à população dizendo que eu não seria candidato. Falei no início da minha defesa, da minha não candidatura, falei na entrevista que dei hoje no programa Vale Tudo em Novo Horizonte que eu não serei candidato, mas a gente está organizando o partido, estão atirando errado, que o nosso pré-candidato certamente tem valores a representar. Eu vou entrar com pedido liminar, suspendendo um acordo do Tribunal de Contas com base nos dados legais que nós vimos aqui na Câmara, que nós estamos vendo na discussão. E mesmo que se ganhar, eu não tenho interesse em candidatura. Mas a gente vai tentar, via judicial, suspender o acordo e suspender a sessão que houve aqui na Câmara no dia de hoje. A sessão foi transmitida ao vivo pela Casa Plenário Deliberativo Rosalvo Alves da Silva. O relatório apresentado pelo ex-prefeito Cláudio Martins foi questionado pelos vereadores, porém, a maioria acatou a decisão do Tribunal de Contas. Os vereadores que votaram a favor ao Tribunal de Contas foram Sidney Eliezer, do MDB, João Batista, do PR, Orlando Aparecido, do PSDB, Hilton Ferreira, do PP, e Luciana Dalla Rosa, do PT. Na decisão do Tribunal de Contas, então tem que respeitar um colegiado, são 7 conselheiros, e é dessa forma que eu votei, respeitando uma decisão de um corpo técnico. Então a gente sabe que talvez não agrada, mas é uma decisão que a gente tomou e eu acredito que foi a coisa correta. Ficou 11 itens sem ele divulgar. Então, para ser bem claro, para ele ser um cara bem correto, ele deveria especificar todos os itens para tirar essa imagem que ele trouxe ao público aí, para entender que não era só o IPC. Eu concordo que o IPC foi condenado, ele pelo IPC, numa parte, um item, é desmerecedor. Isso aí eu concordo, mas os outros itens não teve envolvimento. Foi uma votação acirrada, sendo a decisão de 5 votos a favor, a decisão do Tribunal de Contas, e 4 contra, sendo os vereadores Levi Tavares, do PSL, Isaías Fernandes, do PHS, Sirlene Somenzai, do PTB, e Wayne Batista, também do PTB. De acordo com os vereadores, foi uma votação técnica, através da avaliação dos relatórios. Nós demos ao prefeito o direito da sua ampla defesa e contraditória, para que ele pudesse fazer aqui a sua defesa oral. E isso é uma prova do amadurecimento desta casa, desses vereadores, a ponto que chegou a ser uma votação bem acirrada, em termos de 4 a 5, e isso quer dizer que essa casa realmente está amadurecida, essa casa está preparada para disputarmos, assim, em qualquer situação, em qualquer momento adverso, os direitos de cada um que aqui vinha ser julgado.